Sea of Stars é um RPG indie que foi lançado na semana passada e é inspirado em Chrono Trigger. O jogo está disponível na Game Pass e na PlayStation Plus Extra e foi desenvolvido pela Sabotage Studios, que fez o The Messenger. Eu terminei o Sea of Stars, fiz tudo o que deu para fazer e agora vim aqui dar a minha opinião. Para acompanhar mais análises desse estilo, focadas em RPGs, se inscrevam no canal. Desde o início do seu marketing, o Sea of Stars deixou claro suas inspirações. Nos primeiros trailers, era possível perceber o estilo visual e as transições de batalha idênticas às de Chrono Trigger. Isso, na maioria dos casos, me deixa curioso para jogar, mas ao mesmo tempo cheio de receios. Não é fácil um jogo mostrar que se inspira no RPG que talvez seja o melhor de todos os tempos e atingir um nível digno da comparação. Mas fico feliz de falar que Sea of Stars é uma das melhores surpresas que eu tive nos últimos anos. Quem acompanha o canal sabe o respeito que eu tenho por Chrono Trigger e quando eu falo que o Sea of Stars é o sucessor mais digno que ele já teve, que poderia muito bem ser uma sequência e faria por merecer, é porque o jogo é realmente especial. Na jornada, o player vai controlar dois guerreiros do solstício, Zeil e Valir, crianças que nasceram em épocas específicas do ano que fazem elas possuírem aptidão para as magias do sol e da lua. A história desde o início me deixou intrigado, de forma rápida me cativou e até o fim não teve nenhum momento de queda. O ritmo foi impecável e os acontecimentos muito marcantes. O jogo inclusive tem tradução para o português e faz algumas ótimas piadas, o que é algo sempre difícil nos videogames. Mas Sea of Stars acerta em todas as suas tentativas de humor e tem inclusive momentos que quebra a quarta parede de forma genial. O visual é no meu estilo favorito, como alguns já devem ter me ouvido falar aqui, mas ele consegue subir um degrau mais alto ainda. Os detalhes do cenário ao fundo, que vai sendo encaixado conforme os personagens exploram, supera qualquer outro gráfico pixelado que eu já tenha visto em um RPG desse estilo. O jogo inclusive tem algumas rápidas cutscenes 2D que são fantásticas. Durante a exploração temos duas sessões, e aqui é onde a inspiração mais aparece. Enquanto o grupo está dentro de uma área, é uma câmera aérea e é possível encontrar inimigos para batalhar. Mas eles sempre aparecem na tela antes, as batalhas nunca são randomizadas e as transições são instantâneas. Fora das batalhas, a exploração é muito mais modernizada, com interações de escalada, pulo e uma progressão que me surpreendeu e muito. O Sea of Stars não tem o sistema clássico de dungeons de RPGs japoneses. Eles implementam um método estilo Zelda também, meio Metroidvania, em que o player encontra coisas com as quais ainda não pode interagir, para depois ter um item que permite isso, liberando um novo leque de exploração ou uma nova área. Não só isso, mas também o Sea of Stars tem alguns dos meus puzzles favoritos em RPGs desse estilo, e consegue criar aquela dinâmica de dungeons que são lineares, mas ao mesmo tempo não parecem, pois o level design é tão perfeitamente encaixado que a todo momento passa a sensação de exploração pro player e parece que tu tá tomando a decisão de ir pelo caminho certo. Coisas que parecem simples, mas vários outros jogos não conseguem executar tão bem, como criar sessões de timing e plataforma guiada, aproveitando o mesmo objeto ou superfície mais de uma vez, com dispositivos que tornam isso muito intuitivo e divertido. A outra seção da exploração é o Overworld, em que a câmera afasta do mundo em um visual pixelado muito lindo, e os personagens ficam minúsculos, sendo uma inspiração clara. Espalhado pelos cenários é possível encontrar livros que servem como pontos de save, fogueiras onde é possível acampar e cozinhar, baús que podem conter equipamentos ou itens colecionáveis e também áreas de pesca pelo mapa. O Sea of Stars tem uma certa ênfase no aspecto da comida. Os personagens sabem cozinhar, um deles é cozinheiro inclusive, e essas comidas recuperam pontos de vida ou de magia. É possível carregar 10 comidas por vez e é necessário ter os ingredientes necessários. Esses ingredientes podem ser encontrados explorando as áreas, encontrando frutas e outros alimentos, ou por meio da pesca, que tem um minigame bem divertido e uma música sensacional. Falando da música do Sea of Stars, então, eu acho que superou Baldur's Gate 3 como minha trilha sonora favorita do ano até o momento. O estúdio contou com a participação do Yasunori Mitsuda, compositor das trilhas sonoras de Chrono Trigger, Chrono Cross e Xenogears, três das melhores de todos os tempos, e a trilha tem o mesmo estilo dessas clássicas.
mas com alguns toques ainda mais modernizados que ficaram fantásticos. A variação de cada tema conforme a área do jogo que o grupo se encontra, mudando os instrumentos para compor a mesma melodia, foi inacreditável. Cada momento tem seu tema específico e todos são sensacionais. Bem no estilo das melhores trilhas sonoras que os RPGs japoneses tiveram lá na Era de Ouro e os fãs citam até hoje. Falando então das batalhas do jogo, o sistema é uma versão muito bem feita de combate em turnos em que cada ataque e defesa tem a possibilidade de alguma interação. Alguns exemplos. Quando for utilizar um ataque básico, caso o player aperte o botão no momento exato que o seu personagem está dando o golpe no inimigo, ele dá um golpe adicional. Tem uma magia do sol, que o personagem precisa carregar ela por um tempo, mas primeiro ela cresce e depois ela diminui. Então o player soltando o botão no momento exato do maior tamanho dá o dano máximo. Tem uma magia da lua que é um boomerang, que fica batendo entre o personagem que utiliza e todos os inimigos. O player precisa apertar o botão de defesa no momento certo para refletir o boomerang e a magia não para enquanto o player não errar a pressionada do botão. E também na defesa, apertar o botão no timing certo reduz o dano sofrido pelo personagem. É bem no estilo de que alguns outros RPGs japoneses clássicos fizeram, principalmente os RPGs de Mario, tentando tornar o sistema de turnos mais intuitivo para a galera que não curte tanto. E aqui ficou sensacional. Cada personagem vai ter os seus pontos de vida e pontos de mana, habilidades gastam pontos de mana, ataques básicos recuperam pontos de mana. Em cima dos inimigos mostra em quantos turnos eles vão jogar, e caso eles estejam prontos para utilizar uma magia, vão ser representadas algumas fraquezas em cima dele. Que caso o player atinja aquele inimigo com aqueles tipos que aparecem na tela, a magia dele é cancelada e ele fica aquele turno sem jogar. Então a lógica é se aproveitar desses momentos. Cada vez que um inimigo é atingido por um ataque básico, ele derruba umas orbes de mana vital que podem ser sugadas para melhorar o próximo ataque que alguém do grupo quiser utilizar. Tem também o sistema de combos. Quanto mais o player acerta os timings dos botões e se aproveita das fraquezas dos inimigos, mais aumenta a barra de combo, que são habilidades adicionais que podem ser combinadas entre mais de um personagem do grupo, tipo as Dual Tech, que aí vai combinar estilos de golpe para dar novas alternativas de uso ao tentar atingir todas as fraquezas do inimigo que quiser interromper. Ao utilizar esses pontos de combo, uma outra barra é carregada, que quando preenchida é possível usar o Ultimate de um dos personagens, a habilidade suprema. Tanto a barra de combo quanto a da habilidade suprema são zeradas após a batalha, incentivando o player a sempre fazer uso delas. Já os recursos dos personagens só são recuperados quando descansarem em uma fogueira. Cada personagem vai ter espaço para uma arma, uma armadura e três acessórios, nada muito complexo. Cada vez que o grupo passa de nível, é possível distribuir atributos para cada um dos personagens. A barra da experiência é coletiva, não tem como um ficar para trás nos níveis nem nada do tipo, o que é ótimo. Quando um personagem tem a vida zerada, ele fica nocauteado e precisa de 3 turnos para levantar com 50% da vida ou que seja usado um item para restaurá-lo antes disso. Um dos meus aspectos favoritos das batalhas do Sea of Stars é o fato de que é possível trocar os personagens do grupo a qualquer momento, para assim poder reagir às fraquezas que aparecem nos inimigos, sendo possível criar uma ordem exata de trocas para que alguém ataque duas vezes, inclusive. Eu falei tudo isso, citei todos esses sistemas, para finalizar dizendo que o Sea of Stars tem o melhor tutorial de um RPG desse estilo que eu já vi. Então não se preocupem com todas essas informações, o jogo vai introduzindo tudo no ritmo perfeito. Quando o grupo acessa o acampamento para descansar, cozinhar ou salvar o jogo, vai ter uma personagem no grupo que é historiadora, e ela pode contar histórias que são liberadas conforme o player encontra artefatos. E essas histórias são sensacionais. Uma música tensa tocando, muito interessantes e um nível de escrita impecável. O jogo também tem sistema de dia e noite, que envolve a temática dos personagens também, e é algo utilizado em certos puzzles. Existe um sistema de relíquias, que são itens modificadores do gameplay que podem ser equipados para facilitar a experiência. Como por exemplo, uma relíquia faz com que todos os teus ataques aconteçam como se tu tivesse apertado o botão na hora certa, sem que isso seja necessário. Outra aumenta a vida do teu grupo em 50%. Então são opções de acessibilidade muito bem-vindas, que fazem as batalhas não serem um problema para players com menos experiência,
mas para quem já é acostumado com jogos desse estilo, o recomendado é não ativar nenhuma. Uma coisa que não poderia faltar é um minigame opcional, e no Sea of Stars nós temos o Roda, um jogo que é difícil de explicar aqui, mas é uma das coisas mais viciantes que eu encontrei esse ano. Eu enfrentei todos os adversários disponíveis pelo mundo do jogo, cada vez mais melhorando a minha estratégia, e eu recomendo que deem uma chance pro jogo. Os últimos dois aspectos que eu sei que vários fãs de RPGs aí gostariam de saber: o Sea of Stars tem uma economia impecável, não faz com que tu termine o jogo com dinheiro infinito ou 99 poções sem usar, é tudo na quantia exata e muito bem calculado, é necessário vender algumas coisas para comprar tudo que te interessa nas lojas. E a outra questão é que o jogo tem uma cidadezinha que pode ser melhorada pelo player, o que é sempre muito satisfatório também. Inclusive tem diversos conteúdos opcionais, principalmente no último terço, que muitos fãs de RPGs clássicos vão curtir. Sea of Stars não só é o melhor sucessor de Chrono Trigger, como também é uma das melhores surpresas que eu tive nos games nos últimos anos. Eu tinha uma certa expectativa pro jogo, mas eu não imaginava tudo isso. Eu achei que a discussão pro RPG do ano de 2023 já tinha acabado com o Baldur's Gate 3, mas não. Sea of Stars vem com muita força e tem chances reais de acabar 2023 sendo o meu RPG favorito do ano. Talvez seja o melhor jogo indie que eu já joguei e vai ser um título que eu vou martelar aqui no canal até que mais pessoas joguem. Reparem que nesse review não teve a seção dos pontos positivos e negativos que eu sempre faço, né? Pois é, minha nota final é 10.